Ahá, eram vocês, minhas porcas! Como é que é, pessoal? Daqui é o Dr. Master e hoje estamos aqui para jogar Saída da Lógica, o mapa de Minecraft, que vem no seguimento do nosso vídeo de ontem de Master Quiz, onde fizemos um especial só com perguntas de Minecraft. Foram 19 perguntas, algumas delas mais complicadas, outras mais fáceis, mas tudo com muita lógica. E no seguimento desse mapa, alguns fãs sugeriram fazer este mapa aqui, o Saída Lógica, onde nós vamos ter que colocar a nossa cabeça a funcionar para passar as 10 fases do mapa. Este vídeo que eu estou a falar de Master Quiz está no topo da descrição, foi um dos vídeos de ontem. Passem por lá e não deixem de avaliar. Já fiz uma conquista, sou muito inteligente e esperto. Só que sim. Bem, pessoal, este foi um mapa criado então aqui pelo Celitos38. Vou deixar na descrição o mapa do fórum onde está o link do fórum onde está o mapa, assim é que é. Galinhas, a sério? Podem calar-se um minuto para eu continuar o meu vídeo? Ah, está bem? Obrigado. E tu, Slime, cala também. Bem, pessoal, aqui temos como jogar e temos ao lado então também as regras. Bora lá ver que regras é que nós temos e como é que nós vamos jogar a este minigame. Você terá 10 fases, tem que descobrir como passar delas usando os recursos que tem, os drops dos mobs e da sua inteligência. Eu tenho 10 kills de inteligência e tu tens quantos kills de inteligência? Comenta aí. Galinhas caladinhas, está bem? Se ficar preso em algum desafio, leia o tópico oficial. Ok, não vou tentar não ler tópico oficial nenhum. Não use cheats, claro que não vamos usar, é óbvio. E vejam também os outros mapas, deve estar tudo no link que eu vou deixar na descrição. Bem, tu ficas aqui que são... Vamos jogar. Regras, não quebrar blocos, nunca. Ok? Espera aí. Estou a brincar, isto não deve fazer nada de mal, mas não vou partir tochas sequer. Não jogue no Pacífico. Confirmar. Oi, confirmar, estou em coisa, estou em normal, na boa. Não usar o... Ah, calma, primeiro tudo. Só é permitido craftar numa crafting table. Tudo bem, não use cheats ou too many items, etc. Não vou usar nada disso. E quando passar uma fase, sempre zero o seu inventário. Nunca de jeito nenhum continuar com ele. Está bem, eu vou fazer tipo barra clean ou assim. Bem, está bom. Oi, anda cá. Vamos guardar aqui. Vamos então avançar. Eu vou matar todas as galinhas que houver por aí. Ah, que temos que configurar o jogo. E pum! Bem-vindo ao Master 38! Ao mapa Saída Lógica, onde você precisará de usar a lógica para encontrar a saída. Ok. Ahá, eram vocês! Minhas porcas! Calma, ele não disse que eu não podia partir ervas ou galinhas. Bem. Primeiro que tudo, baú. Olha, temos... Oh, temos isto. Isto serve para fazer muita coisa. Isqueiros, sticks pode servir para fazer muita coisa também. Pôr-me assim de lado. E lá às vezes há botões aqui que eu não consigo ver, que a pessoa está distraída, mas não. Hoje não há aqui botões nenhuns. E aqui temos sim um botão com um dispenser que não tem nada. Seguindo uma lógica, se nós matarmos galinhas vamos ter penas. Nós temos paus e temos pederneira. Podemos então fazer setas. Deixa eu ver. Ah, abre aqui. Oi, anda cá. Espera aí. Morram. Todas. Oh, então que eu te mando fugir. Quer te mandar fugir? Sai da frente. Sai da frente, porca. Sai da frente. Vocês fizeram muito barulho. Eu não gostei nada. Ok. É assim que se faz. Salvo erro. Fazer logo algumas. E não me sobrou penas. Posso fazer mais e até. Não preciso estar a ser assim forreta. Bem. Quer dizer, às vezes... Ah, fui para ali uma galinha. Às vezes basta uma seta, mas eu vou fazer logo várias e... Oh, a primeira, meu Deus. Oh, enxerga a primeira. Ok, limpo. Ai. Endermans. Ok, deixa analisar o terreno sem olhar para eles. Calma. Aqui é o quê? Aquilo é água ou é void? Acho que é void. What the fuck? O que é que eu li? Foi uma bruxa? Aqui temos... Temos uma porta que deve ser a de saída, talvez, onde tem... Um espaço que eu certeza não consigo passar com o corpo. Aqui temos Gendermans. Deixa eu ver o que é que temos aqui mais. Não que... Ah, não quebra o botão nunca. Ok. Ah, é spawn point. Nota. Botões de madeira significam spawn point. Ok, acho que já fiz 6 spawn point. Matadora de Endermans. Inquebrável 3 e mais. Ano 4 e um pão. Pão há de ser para comer, certo? Ok, matar Endermans, matador de Endermans, eles vão dropar a Ender Pearl, que vai servir, pessoal, então, para nos teleportarmos, será?
Morre! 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 Ai, não, eu é que morri. A minha espada! Ficou à beira do precipício. Morre! Morreu, morreu. Oh, God. Ih, dropou. Primeira. Dropou logo o que nós queríamos. Ok, tentar acertar ali bem. Não, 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 não. A sério que eu fiquei preso. Não, e agora como é que... Tipo, eu não tenho espada. Como é que eu... Opa, a sério, vou ter que matar na mão. Está aqui um pão. Endermans. Tipo, só que... Vem um contra mim. Isso. Ok, ele teleportou-se. Ele vai me querer bater. Não, vou querer este. Anda cá. What the fuck? Não consigo bater, pessoal. Já está, já está. Calma, vai. Ai, caiu também. Ele está vindo atrás de mim. What the fuck, meu. Oh, não. A sério que eu fiquei bugado ali. Pô, até agora a lógica de Minecraft não está assim nada do outro mundo. Diga-se de passagem. Tu. Morre. Não consigo bater com tocha, a sério. Não consigo bater com nada, meu. Ah, meia hora depois, na mão, consegui matar o porcaria de um Enderman, meu. Opa, a sério, eu vou ter que passar agora e bem. Sai da frente, Enderman. Eu não... A minha espada já saiu dali. A minha espada já desapareceu dali. Oh. Ah, consegui! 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 Ah. Ok. Aqui não há mobs, parece. Mas não estou ouvindo ninguém. Para já dar um spawn point, o botão de madeira é sempre spawn point, e aqui vou ter uma flecha, um machado para emergências, inquebrável, e repulsão, uma cenoura, um mata-bruxas, ok, vai haver bruxas, uma cura, deve ser para me curar das bruxas, e uma cenoura. Nada de outro mundo. Já estou a ouvir blazes. Deve ser por qualquer coisa de redstone aqui, quase que aposto. Olha lá ver aqui dentro o que se passa aqui. Já vamos no terceiro desafio. Cheira-me a bruxa. Espera aí. Anda cá, bruxilda. Anda cá. Não, não, não vais atirar nada. Anda cá, bruxilda. Eles estão a nascer ali para caraças, meu. Filha da mãe. O que é que está aqui dentro? Nada, nada. Ok, calma. O que é que eu apanhei? Oi, redstone estava aqui. Está aqui um baú também. Deixa-me ver o leite. Rápido. Ok, vi o leite. Um peitoral. Nice. Vou usar. E estou a ouvir muito o bicho. Aqui está a flecha. Aqui não é nada. Oh, até foi simples aqui. Foi relativamente simples. Então vamos lá ver uma coisa. Se nós temos ali um bloco... Normalmente nos mapas, quando se mete um bloco de uma cor diferente na parede, é para pôr uma tocha. Nós capturamos o quê? Temos redstone. Redstone não podemos fazer grande coisa. Pois é, a cena, se nós sem redstone... Quer dizer, deixa eu ver, olhar para aqui. Nós temos dois frascos vazios, temos redstone e temos flechas. Não estou a ver grande lógica. Lá se lá em baixo havia mais qualquer coisa que eu não apanhei. Se nós tivéssemos um stick, pessoal, nós conseguiríamos... Olha outra bruxa! Não, não, calma, calma, bruxa, desculpa. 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 Oh, dropa o stick, dá aqui. E já não tenho leite. Damn. Mas agora podemos então craftar uma tocha e colocar ali naquele bloco que supostamente irá abrir a porta. Até agora a lógica de Minecraft está a ser superada por nós. Nós percebemos até agora tudo sem qualquer problema. Temos então aqui... Olha, podemos fazer duas tochas até. What the fuck? Pera. Vem uma bruxa atrás de mim. Pois vem... Peraí. Morre, sua. Eu tenho que fechar a porta, senão eles vão parar de vir, a sério. Isto é bem fundo também. Sai daqui. Tá. Sério que elas vêm atrás de nós e nós vamos morrer porque estamos envenenados durante 19 segundos. Vá, era 20 segundos de envenenamento para aí ou mais. Ok, bora refazer tudo. Então vou fazer tocha mouse. Tocha assim e assim. Fazemos duas tochas. Eu vou morrer, não vou. Uou, não fez nada. Morre. Pão. Ai, que sorte. Tenho nada para comer? Tenho, sim. Uma cenoura. Não é suposto a tocha abrir? Espera aí. Deixa eu colocar aqui. Ah, LOL na porta. Mas supostamente... Ah, devia ser para colocar aqui, pessoal. Querem ver? Aqui, assim, de lado. Era assim. Estão aqui blazes para caraças.
Não, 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 spawn point, rápido. Não. Espera aí. Spawn point, o que é que o baú tem? Tem muita coisa, deixa eu ler. Deixa, o baú para comer. Isto é anti... anti-queda. Contra fogo, blá blá, vou equipar tudo, que se lixe. E destruçador de blazes. Ya, yeah, destruçador de blazes, bora lá então. Oh god, tanta coisa cai mais. O que é para fazer? Deixa ver. Vou matá-los? Não sei. Vai, matem-me vocês, vai, venham já. Vou pôr o bolo lá em cima, vou pôr o bolo lá em cima. Não, sai. Vou pôr já o bolo aqui no chão. O que é que vocês querem? O que é que vocês querem? O que é que vocês querem? Está aqui outro baú. Tem uma poção de cura. Não, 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 vou morrer, vou morrer. A poção fica aqui em baixo, na boa. Ok. Calma. Está ali madeira, aquilo vai ter que arder, certeza. Mas como é que vai arder se eu não tenho nada para fazer arder? A poção é de quê? É de cura, é de cura. Ok. Vamos ter que fazer aquilo arder de alguma forma. Nada que nós temos faz arder. O problema é esse. Isso... Ah, já ardeu um bocadinho, já ardeu um bocadinho. Vai, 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 faz qualquer coisa. Aqui, disparem contra mim, aqui, aqui. Contra mim. Boa, boa, bora. Ah, graças. Ok. Disparem, eu vou morrer mil vezes, mas disparem contra mim, pista arder. Disparem contra mim, isso. Isso, eu quero morrer. Desculpem. Mas eu quero morrer mesmo, vai. Vai, façam isto, não parte. Ok, façam isto arder. Não, mais, disparem. Eu estou a arder, eu devia tipo pôr isto a arder também. Já viram que o baú nunca arde, pessoal? E aquilo também não está a arder agora. Deixa eu ir, deixa eu ver aqui. Faça, já está a arder, boa, já está. Isto é o quê? É para abrir, só falta um bocadinho. Arde o resto, arde o resto. Vai, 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 vai. Arde o resto, arde o resto. Calma, só, disparem contra mim, olha aqui o Dr. Master. Disparem contra mim, para isto arder tudo. Epá, será que vai faltar aquele bocado e não vai arder? Já morri 150 vezes. Vai, vai, disparem contra mim. Disparem contra mim. Isso. Sai. Sai, saiam. Já ardeu, já ardeu. Calma, é aqui. Quer passar. Quer passar. Spawn point. Já está, já está, já está, já está. Mais um nível, só o quarto nível aqui. Vamos ter espada de ferro, carvão vegetal, minério de ferro, empedrado. Opa, vamos recolher tudo. Só para fazer stack e nós percebemos melhor o que é que está e o que é que não está. Ok. Tendo 8 coisas e 5 ferros e um carvão vegetal. Que barulho, meu. E não temos mais nada. Pá, quero-me parecer que é para fazer uma fornalha. E o carvão para derreter o ferro. Até agora está bem fácil, a lógica. Carvão. Ferro. Tá-se. Isto não abre porquê? Um carrinho. Ah, desse cara tem que dar a volta. Tem que dar a volta por ali. Então fazer um carrinho com o ferro, quantos ferros é que são? São 5 ferros, para fazer o carrinho é assim. Ah, é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, é só isto, já. São 5. Blazes. Espera aí, vou fazer uma coisa. Sons, criaturas hostis. Pronto, está bem mais baixo. Ferrinhos cozam, só faltam mais 2. Eu acho que faz sentido, pessoal. Não estou a ver-me fazer espadas ou picaretas, já que não posso partir blocos. Não posso partir blocos. Ok, mais um. Já agora mais outro e tá. É o carrinho, é fácil, é bem simples. E pessoal, vocês viram o Master Quiz? O que é que acharam daquele especial de Minecraft? Acham que vocês sabiam todas as respostas? Foi porreiro, não foi? Digam aí, pessoal, a vossa opinião. É um carrinho. Agora tenho que meter dentro dele, não me posso esquecer. Se não pode ser, fail. Calma. Au. Ai, que sorte que eu consegui voltar. Shift. Ai, cacete. Ai, estou aqui. Uf, assustei-me por momentos. Save, a porta já abriu. E eu estou aqui. Por momentos eu pensava que ia bugar-me todo. Ah, quinto desafio. O que é que nós temos aqui? Não vou ler, pessoal. Quinto desafio não vai ficar para outro episódio. Vai ficar para o próximo episódio. Vai ser mega, mega em breve. Ok, está ali creepers e coisas assim engraçadas. E pessoal, já sabem, gosto de favorito para o vídeo. Este foi o segundo vídeo do dia. É sempre um vídeo um pouco mais pequeno. Não percam o primeiro, que foi entre o presente e o passado. Nós estamos presos nos dinossauros e temos que voltar para o futuro. Por favor, ajudem-me a encontrar a saída. E não, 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 aranha. Tchau, fiquem bem. Gosto favorito, até à próxima, aranha. Vou matar o Venom. Morre, Venom. Morre, Venom. Venom. Morre.
Morre! Morre! Morreu. Tchau. Beijinhos.